Olá. Tudo bom, pessoal? Eu sou Sheila Uzeda e nesse encontro vamos esclarecer conceitualmente a educação especial e a educação inclusiva, destacando os princípios norteadores deste paradigma que sustenta a perspectiva da inclusão escolar e defende melhores condições de escolarização para os estudantes que são o público-alvo da educação especial. A educação especial é uma modalidade transversal de ensino e tem como finalidade desenvolver ações voltadas para o atendimento às especificidades dos alunos com deficiência, transtornos do espectro autista ou altas habilidades de superdotação. Estas ações envolvem o processo educacional e no âmbito de uma atuação mais ampla na escola, orienta a organização de redes de apoio, a formação continuada de professores, a identificação de recursos, serviços e desenvolvimento de práticas colaborativas. A educação especial atualmente organiza suas ações numa perspectiva inclusiva, mas nem sempre foi assim. Tivemos o primeiro movimento, denominado segregação, fundamentado num paradigma de institucionalização no qual as pessoas com deficiência não tinham direito de estudar na escola comum. A educação especial atualmente organiza suas ações numa perspectiva inclusiva, mas nem sempre foi assim. Tivemos o primeiro movimento, denominado segregação. Fundamentado no paradigma de institucionalização, no qual as pessoas com deficiência não tinham o direito de estudar na escola comum, e os serviços de educação voltados a esse público eram desenvolvidos nos espaços segregados das instituições ou das escolas especiais. Esse modelo passou a ser questionado, dentre tantas razões, por representar uma situação de exclusão social, bem como por não garantir condições adequadas para o pleno desenvolvimento e aprendizagem dos estudantes. Passou-se então a defender a entrada das crianças na escola comum, a partir do movimento denominado integração. As crianças foram matriculadas na escola comum, mas sua aprendizagem ainda estava fortemente vinculada à figura do professor especializado. A criança precisava se adaptar ao ritmo da sala de aula e nenhuma modificação ou adequação era feita no ambiente. Suas especificidades não eram contempladas pela escola, nem pelo currículo, que permanecia o mesmo, independente da singularidade de seus estudantes. Os estudantes com deficiência, autismo e superdotação ocupavam fisicamente o espaço escolar, mas estavam simbólica e socialmente excluídos. As críticas sofridas pelo modelo de integração não demoraram a acontecer e, acompanhando o movimento mundial, o Brasil passa a defender e adotar a perspectiva inclusiva. Surgiu uma profusão de documentos legais nos âmbitos nacional e internacional. Subsidiando a perspectiva inclusiva. Dentre eles, podemos destacar dos documentos internacionais, podemos falar da Declaração Mundial sobre Educação para Todos, de 1990, e a Declaração de Salamanca, de 1994. Em relação aos documentos nacionais, a Política Nacional de Educação Especial na Perspectiva da Educação Inclusiva, de 2008, e destacamos a Lei Brasileira de Inclusão, a LBI, de 2015. Em nosso e-book existe uma relação mais detalhada das leis, dos decretos e das resoluções que fundamentam a educação especial e inclusiva. Consulte o nosso material. Enfim, apesar das significativas conquistas legais e dos avanços em termos de políticas públicas, a efetivação dos direitos assegurados por lei ainda representa uma grande batalha, cotidianamente vivenciada pelas pessoas com deficiência, transtornos do espectro autista e altas habilidades de superdotação. Por suas famílias e também pelos seus professores. Logo, é possível constatar que a inclusão requer uma articulação de muitas ações, dentre elas a garantia de acesso e permanência nas escolas, o direcionamento de recursos financeiros para implantar as mudanças necessárias, a formação inicial e continuada de professores na perspectiva inclusiva, a articulação das diversas instâncias sociais, a oferta de serviços de suporte à criança e aos professores. As mudanças atitudinais, organizacionais, arquitetônicas e pedagógicas. O movimento pela educação inclusiva é, portanto, uma ação sociopolítica, cultural e pedagógica, alicerçada no direito de todos os estudantes de estarem juntos na escola, aprendendo e participando sem nenhum tipo de discriminação. A inclusão demanda a participação ativa da família, da escola, da comunidade e do poder público. Ou seja, a inclusão escolar é tarefa de todos. Ficaremos por aqui. Interaja no fórum através da atividade proposta nesta primeira unidade e até a próxima videoaula.